Primeiramente, a gente queria levar para os lugares, sabe? Tipo, estabelecimentos mesmo, né? Restaurante, lanchonete. E aí, depois a gente se inspirou, assim, nos eventos que tinham em cidades maiores, tipo Rio Preto, São Paulo. E falamos assim, vamos fazer um evento desse, um encontro vegano. Quiseram me dizer o que... Quem acompanhou as gravações desta vez foi o Fernando Kid. Ele representou a banda Tropicadelia. Uma verdade que nunca foi minha, tanta ideia que eu não dou a mínima. Pro Q Festival a gente vai levar a coxinha de jaca e o not dog, que é o cachorro quente vegano. Meu amigo, não vivo essa história de cada um com si. E você pode assistir a entrevista completa no Facebook do SBT Interior ou no Duque Festival. Com nenhuma palavra que você diz, mas pode falar à vontade, só não diga que eu devo seguir.